sabia que a Guiné Equatorial tem um festival de arte corporal para promover a cultura local? Você sabia disso? Não? Vem comigo que eu te conto essa história. A Guiné Equatorial se tornou referência no campo da arte corporal na África. Em pouco tempo, o país se posicionou como uma atração imperdível para a descoberta de criatividade no continente africano. Com seu festival de pintura corporal, artística e tribal, o país quer explorar seus talentos locais, enviar mensagem de paz e amor ao mundo. Todos os anos, artistas de diferentes áreas se juntam para recriar e celebrar a beleza da cultura da Guiné Equatorial e lançar novos talentos. Na programação, diversos desfiles e oficinas de artistas. Este verdadeiro movimento cultural identitário foi lançado pelos artistas, mas conta com o apoio do governo da Guiné Equatorial. E as oficinas são inspiradas na fauna e flora do continente africano e também em criaturas fantásticas. Você conhecia esse festival? Para mais vídeos e curiosidades sobre o continente africano, me siga.